Aí o Renato abriu. Ronaldinho. Ronaldinho limpou o lance. Veio na cobertura. O Diogo Orlando e conseguiu o desarme. E que bola do Diogo Orlando ali para o Robinho. Rafael Cruz tomando para o Atlético. Diogo Orlando chegou ali, bateu na bola. Marlos. Tentou passar entre dois. Aí fica difícil, perdeu a bola, Diogo Orlando toma. Leandro apareceu bem para fazer o corte. O árbitro deu sequência, valeu o lance, a zaga consegue tirar sensacionalmente. Tava lá o Diogo Orlando para tirar. Márcio Passos. Bola para o Fabinho. Não passou pela marcação do Diogo Orlando. Na tabela, Lincoln olhou para a área, não tinha ninguém. Agora sim, cruzamento, Robinho de frente, Diogo Orlando. Gol! Diogo Orlando, o volante veio lá de trás, concluiu com a perna esquerda. Conclusão perfeita do Diogo Orlando, sem chance para o Wilson. Jogo movimentado aqui no Engenhão, lá vem Lucas, tentou o lance individual, perdeu. Diogo Orlando abriu na esquerda, ele pede a devolução, sai jogando com personalidade, com grande talento, que drible bonito. Ótima bola pro Evando. Olhou para a área, tentou a jogada, não deu certo não. E agora tem a chance do contra-ataque o Avaí. Corre desesperadamente ali atrás da bola o Diogo Orlando, conseguiu ganhar. E aí deu uma parada, tranquilizou para achar uma boa opção e achou o Nunes. Kleber Santana. Gira, Diogo Orlando faz a transição. Faz o lançamento pro Felipe Alves. Quase perdeu de novo ali na dividida com o Carlinhos Paraíba. Este é o Diogo Orlando ali cercado por dois, foi pro chão, é falta em cima dele. Mas quem tem a bola é Anselmo. Ailton está esperando o passe, Anselmo vai no lance individual. É por baixo, Diogo Orlando, arremesso para o time do São Caetano. Diego. Por trás o Diogo Orlando, foi bem no lance.
raise the roof, roof. All black shades when the sun come through. Uh-oh, it's on like everything goes. Wild life, baby, to the freak it shows. What happens to that body is a private show. Stays right here, my private show. I like a untamed, the perfect high pain. Tolerance bottoms up when it's champagne. My life come Muhammad, then we hit Spain. Too easy with you, deal, we get insane. Ricardinho chamou a tabela com o Thiago Real por baixo de Diogo Orlando. Caiu o Kleber Santana, tá valendo a jogada. Tentou o passe ali, o Diego Oliveira acabou errando. Contra-ataque do Avaí. Diogo Orlando pedalou, sofreu a falta, o árbitro está marcando. Falta cometida ali pelo Diego Oliveira. Eu não marcaria pênalti também não. E foi a interpretação do árbitro no lance. Diogo Orlando, Kleber Santana, Diogo Orlando já pegou na frente, vai buscando a penetração, derrubado pelo Anderson, é falta. Cruzamento, bola para dentro da área, dominou Alessandro, tentou bater, chegou cortando lá atrás Diogo Orlando. Tirou Jean pelo alto, João Felipe pegou o rebote, colocou na frente, Diogo Orlando foi por baixo, foi legal, foi na bola. Herrera pede cruzamento, abriu também, Cortez. Faz o drible, chega a linha de fundo, cruzamento. Bola tirada pelo Diogo Orlando e a torcida gosta. D'Alessandro, Diogo Orlando na frente. Melhor para o Diogo, D'Alessandro dá combate. O Diogo sai dele e sai bem, sai bonito. Aí chegou o João Paulo para a dividida. Toca a bola o time do Avaí. Bola passou ali pelo Diogo Orlando, vem de trás o Arlan. Passou, Diogo Orlando, lançamento para o William, preparou para o cruzamento, conseguiu o cruzamento, Felipe deu um tapa, a sobra do Robinho, a chance é boa, rolou Diogo Orlando no canto, Felipe! Rolou Diogo Orlando, buscou o canto, Felipe espalmou! Ailton recebe do Pedro Carmona e devolve a bola, já passou Ailton, Pedro Carmona levanta, tirou de trás Diogo Orlando.
All I could take.